foco. Bom dia, what you saying, what you mouth over there, disgusting people, why, where is that, the program say, I don't give a F because they are from New York City, I don't care, up in state, New York City, yeah. That's not like Bostonians, New York. They are boss. Like that, they you are pink, they are do everything, they don't give up anything about anything because they don't care about anything, that's the life, that's the anything, to anything, to do anything, to me anything. Me, e tu be there like that. Alô, Puka, olha a situação. De do something to you, Puka. Yo. Look at that, man. Watch out, what's that? Why? Right there, because they are played over don't there. Don't freak thing. With the bad I people. This, you if know, you do that, you oh, wanna you're going to get in trouble, man. You know what I mean? You're going to be a freak out. Watch out, what do you say, man? I don't want to say like that. Okay. I love have everybody. A good night. Good night, everyone. I am from Biba. You is Facão. Que traz pra vocês aí. Não é o Falcão, mas é o Facão. Thank you very much. Nós mandamos um abraço para os homens assim. Agora para as menininhas, oi, aquele abraço, agora para as gatas, assim, agora para as biba, a gente manda eles assim, ó, para mandar um bye bye, porque ela chora e diz que vai embora, diz que vai embora, velho. Vai, diz que vai embora, e diz que vai embora. Ai, se eu perder esse trem, é agora às 11 horas, só amanhã de manhã. E além disso, mulher, tem outras coisas. Minha mãe não dorme enquanto eu não chegar. Sou filho único, tenho minha casa pra morar. Eu não posso ficar. Não posso ficar, Tiquinho, aí ó, leva, porque senão depois você não vê mais não. Dá um pedaço do seu filho aí pro Figueiredo, pro seu irmão, porque tá necessitando, já tá passando aí por uma situação da barriga, tá crescendo igual um limão, não. Ela tá igual uma melancia. É de uma égua. Ele está conversando. Buscando. Aí volta pra trás para ver pra vocês o tamanho do João Barriga. Ou a Nebra, olha a barriguinha, Nebra. Aí, João Barriga é o cara lá do beco aí, da confusão. Aí, na porra, vocês, valeu. Mais um dia vencido, um dia de cada vez. Obrigado. Obrigado, meu Deus. Obrigado a todos vocês aí pela participação. Bom no dudualegria.com e assina lá. Está aí, ó, dudualegria.com. DuduAlegria.com. Vai na YouTube.